Olá malta, com muito orgulho que aqui estou a dar-vos os parabéns pelos vossos 20 anos de carreira. Recordo como se fosse ontem, quando começamos a ensaiar naquela sala de ensaios escura numa das caves das galerias na Rua da Boa Vista. Foi com este riff que começamos esta aventura e que vocês deram continuidade e ao fim de 20 anos, hoje, desejamos que venham mais 20. Sempre fomos um grupo de rapazes com vontade de fazer muito e de forma diferente. Recordo-me também quando tivemos a ambição de gravar a nossa primeira maquete nos estúdios do Tarântula, em Vila Nova de Gaia, e com essa maquete, que tínhamos dois temas, o Woman e o Keeping You Under, aqui está ela, bem guardadinha, foi com esta maquete que nós atingimos o número 1 do top da Antena 3 e vencemos aquele que foi o primeiro festival Termómetro Unplugged, organizado pelo Fernando Alvim. Bons tempos e tempos que provaram claramente que vocês têm gosto pela música, vontade de fazer as coisas de forma diferente e prova isso é os concertos fantásticos que vocês dão. Por isso, malta, espero de vocês mais 20 anos, no mínimo, de grandes músicas, excelentes álbuns e concertos a abrir como sempre fizeram até hoje. Obrigado pelo vosso tempo e obrigado por tudo aquilo que nos deram. Um grande abraço. And she said it was alright to recover things, to recover me. You know it all except the bound of my true embrace through the words I said, because I just want to fall down in a deep blue eyes in your soulless face and lumber through the crowd. It's the creed weakness as my common sense. You've been lost without a trace. Should I be aiming at your time? You've been lost without a trace. Should I be aiming at your time. Está um grande clássico do ano zero, após os seus 20 anos, em direto de Lisbon City, Lost Without a Trace. Pedro Vidal has been lost without a trace, never seen. Olá Blind, como é que estão? Infelizmente não posso estar nessa belíssima festa. Pedro, cuidado com o whisky, não podes beber whisky, só cerveja. Não sei se lembras. Muitos parabéns pelos 20 anos. Tenho a certeza que os nossos caminhos vão se cruzar um dia. Foram 8 anos muito bons. E pronto, era só, queria-vos deixar esta mensagem a dizer que estão sempre no meu coração. Ei, ei! Pessoal dos Blind Zero. Vosso amigo Jorge está aqui a mandar-vos um grande abraço. Estou-me a lembrar de quando a gente tocou nas Angeiras, no Festival do Sudoeste. Foi bom, só eu fiquei lá mais uns dias, gostou muito. Estou-me a lembrar no Porto, a gravarmos o The Downset. Is tonight. Yes, tonight. It's not gonna be tonight. Mas eu sei que vi a vossa conta para aí 20 touros vermelhos de um lado.
Eu sei que andava tudo a voar. Miguel, como nós trocámos aquelas mensagens românticas, poéticas, tu a escrever em português e eu a escrever em inglês, a falar dos, sei lá, amanhecer, das madrugadas, essas coisas. Pá, não tenho conselhos, e agora parafraseando o António Pedro Vasconcelos, não tenho conselhos, só distritos. Desejo-vos tudo do melhor, pá. Vocês são das melhores bandas que eu conheço. Right? And remember, the Downset ain't gonna be here tonight. See ya. Flandesiros, que Buda esteja convosco. Uma mensagem natalícia do vosso tio AC, ao mesmo tempo e ao longo dos anos, sexto membro da banda. Fui roadie, fui DJ, carreguei às costas uma cruz, fiz vários, enfim, várias funções, umas mais legais do que outras. Mas 20 anos, como diria o poeta, é muito, muito tempo. Mas o rock and roll é a fonte da juventude, meus meninos. Uma cena que aconteceu comigo, com o Iggy Pop, em que ele me dizia: é pá, sabes que o rock and roll é a fonte da juventude, e vocês provam. E acima de tudo, provam uma coisa muito, muito, muito importante: é que 20 anos, em alguns países do mundo, não dá sequer para beber bebidas alcoólicas. Isto é, vocês ainda são juvenis. Portanto, a partir dos 21, a gente aí já começa a preocupar-se com os varizes e com as rugas e vão ter aquelas coisas que acontecem. Meninos e meninas dos Blind Zero, equipa e toda a malta, muitos parabéns e mais 42, para cá estarei daqui a 100 anos para falar convosco do além. Boa tarde, bem-vindos ao Photobooth. Caso não saibam, os Blind Zero fazem 20 anos hoje e eu não podia deixar de mandar um abraço. Parabéns à banda, mas acima de tudo um abraço aos amigos. Esta rapaziada que eu conheço há tanto tempo, desde o tempo do Sua Majestade, que devem fazer para aí 40. Quero desejar-vos outro tanto para fazer ainda 40. Quero desejar-vos outro tanto para fazer ainda, antes de nos encontrarmos a beber bagaças escondidas na casa do artista. E desejar-vos também uma ótima noite de celebração. Bebam um caneco por mim, bem cheio. Bem, 20 anos depois, aquilo que eu me lembro dos Blind Zero foi justamente o início de tudo. E o mais engraçado é que eu lembro-me, quando eles venceram, que aquilo que eu pensei foi: eu vou ser milionário com estes gajos. Eu estou rico, eu tenho 18 anos e vou ser milionário. Via aqueles filmes americanos que davam ao domingo, em que apareciam carros enormes, empresários a fumar charutos. Eu queria ser esse empresário e fumar charutos e ter raparigas com muito mais idade do que eu e muito bonitas a idolatrarem-me, e eu sempre com voltas de ouro e de prata, eu queria, e joias e diamantes. Eu queria ser esse gajo, eu sabia que podia ser essa pessoa. E eu, o que é que aconteceu? Não sei o que aconteceu. Na verdade, não só não fui uma única vez este empresário que eu tanto ambicionava, como, enfim, como a minha vida continuou dramaticamente na mesma. Sou o mesmo puto de 18 anos, de há 20 anos atrás. É incrível. Lembro-me bem disso. Fui o primeiro manager dos Blind Zero. Acompanhei-os. Estive em fases importantes. Eu estive no sítio, nos prémios do Blitz, onde o José Figueiras disse Blind Zero. Eu estive lá. Há poucas pessoas que estiveram neste momento. Eu estive lá neste momento. Que mais posso dizer? Que tenho seguido a carreira dos Blind Zero, nomeadamente a de Miguel Guedes, a documentador desportivo, claro. E tenho seguido também a do Vasco, mais no setor imobiliário. Mas tenho seguido a malta toda no Facebook. Tenho uma vida, essa é que é.
parabéns, Blind Zero. Muitos parabéns por estes 20 anos, suas velhas carcaças. Espero que nunca morram. Que a vossa banda possa vir a ser uma espécie de Manuel de Oliveira das bandas. É isto que eu quero dizer. Se calhar não é muito mais do que isto, mas é do coração que vos dou os meus parabéns. Muitos parabéns. Vou cantar uma canção vossa para o final. Não vou nada, não consigo cantar. Muitos, muitos parabéns. Vocês não merecem isso. Não, merecem os parabéns, não merecem que eu cante alguma das vossas músicas. 20 anos. Parabéns. Estão uns homenzinhos. Enviar os meus parabéns aos Blind Zero. Vocês fazem 20 anos de carreira, é obra. Começaram no Johnny Guitar, ou pelo menos aí deram os seus primeiros passos, que eu me honro muito de ter assistido. Conseguiram fazer uma carreira que já vai em 20 anos. Espero que continuem. Um abraço muito grande do vosso amigo Zé Pedro. Foi aqui, num café na Rua da Constituição, no Porto, e por causa disto, que... Não sei se foi aí que os conheci, mas foi aí que entrevistei pela primeira vez os Blind Zero. Apareceram o Miguel Guedes, o Vasco e o Nuxo, o Marco, o nosso guitarrista, e o Pedro não estavam, mas vieram eles os três. Tivemos uma boa conversa. Isto creio que acabou por ser a primeira vez que os Blind Zero colocaram uma música num disco, na coletânea das Noites Ritual, na coletânea da revista Ritual, que deu depois origem às Noites Ritual Rock. Noites Ritual Rock, aliás, onde os Blind Zero sempre foram muito acarinhados. E este tema, Woman, foi, creio eu, a primeira vez que os Blind colocaram uma música num CD. Logo de seguida, um mês ou umas semanas depois, apareceu uma coletânea da Antena 13, onde colocaram o Keeping You Under, mas acho que o Woman foi a primeira. Se não foi a primeira, eu quero que seja a primeira, e portanto fica assim para a história, para esta gravação. Há um dado curioso nessa conversa que tivemos, em que eu percebi logo que eram pessoas bastante interessantes, bastante inteligentes. Creio que na altura estavam um bocadinho preocupados com o facto de os compararem constantemente aos Pearl Jam. E portanto, manifestaram esse desagrado. Mas em relação a estes jornalistas, eles podiam estar descansados por uma razão muito simples. Eu andava um bocadinho desligado da música que se fazia lá fora na altura, e eu nunca tinha ouvido os Pearl Jam. Portanto, eu conheci os Pearl Jam através dos Blind Zero. Parabéns, Blind Zero. Parabéns pelo 20º aniversário. Parabéns, são dos maiores. Alô, malta. Feliz aniversário. Estou aqui num belo sítio. Parece a Ria de Aveiro, não é? Mas é a Veneza, capital da Láqua. Pá, beijinhos e mais 20 anos para mais alto nível, e até um dia destes. Feliz aniversário. Abração. Do GP Simões, para os Blind Zero, claro. E agora um pouco da Veneza. É o barco do progresso. Abração. Malta, muitos parabéns pelos 20 anos de carreira, e só esperamos que venham mais 20 cheios de música. Muitos parabéns. Muitos parabéns. Parabéns pelos 20 anos. Beijinhos e abraços, David. Tchau, tchau. Olá, eu sou o Henrique Amaro, há 30 anos atrás, e gostava de dar os parabéns aos Blind Zero. Amigos Blind Zero, fui vestir a minha camisa de flanela para lembrar aqueles verdes anos quando nos conhecemos, quando criámos os nossos laços de amizade. Espero que a festa esteja a ser bonita. Um abraço de parabéns do vosso amigo Henrique Amaro. Muitos parabéns. Esta imagem foi feita no concerto de há 10 anos atrás, no Art Club. Vocês tinham imensos convidados, foi um concerto fantástico, divertimos-nos todos imenso, foi mesmo muito, muito bom.
Eu entusiasmei-me tanto que fartei-me de fotografar. Fiz tantas imagens que no final não sabia o que é que lhes havia de fazer e decidi fazer um slideshow e com entusiasmo do que tinha sido este concerto propus-vos ir à La Magna, fotografar o da La Magna e passar lá o slideshow. Esta já são da La Magna. Não foi a primeira vez que eu vos fotografei em Lisboa, já vos tinha fotografado, creio que no primeiro Superbock. Aqui foi diferente, foi mais calmo, foi mais recatado, mas foi muito bom também. Estas são no Rivoli, são umas fotos de promoção que foram feitas, creio que em 2005. Estas são no Nosso Dragão, em 2005 também. E estas são em estúdio. Em 2005 fotografei-vos imenso. Aqui temos o Nuxo a fotografar, antes via sempre de câmara, agora menos. Estas são mesmo muito mais antigas, são de 2000 no Hermal, em Vieira do Minho. Aqui foi quando ganharam o prémio MTV, e este no Edifício Transparente, lembram-se? E em Santa Catarina, com os discos todos que tinham. Estas são mais recentes, são do ano passado, no Art Club, no Porto. Um concerto que a gente também não se vai esquecer, com muito suor, todos nós, muito cheio, muito bom. Aliás, como tantos outros bons momentos que vocês nos deram. E foi isto que se vê, no final, ao rubro, muito, muito, muito bom. Continuem, muitos mais anos de palco. Como tudo o que vocês merecem, e eu espero estar lá a fotografar-vos. Bem-haja. Olá! 20 anos, não é? Como podem ver, depois foi graças a vocês que aprendi que nos palcos podemos ir roubando coisitas, e hoje em dia já consegui mais coisas. Podia estar aqui a falar, sei lá, quando fomos expulsos de um hospital por estar a cantar o Champs-Élysées, ou até de uma guerra de laranjas durante a noite num hotel rural, mas... Não, sabem que eu gosto muito de vocês, sou fã também desde o princípio, e espero que mais 20 anos venham pela frente, e se possível, espero conseguir voltar a trabalhar convosco mais algumas vezes, sempre foi muito bom. Parabéns! Não vou vender. Vocês vão vender o espetáculo. Parabéns, não, 20 anos, são muitos anos e eu nunca tinha trabalhado convosco antes, mas gosto imenso das vossas músicas. Os meus parabéns. Pois é, e aqui fala Ana Moenho, que vos manda um beijinho. Porque a malta, quando eu trabalhava com os Flight Zero, mandava-me cartas e gravou sempre no meu nome. E então estavam sempre a gozar comigo, porque houve uma que era Ana Moenho. Então eu fiquei Ana Moenho e pronto, parabéns. E pronto, os parabéns destas meninas que vão vender espetáculos. E tu? Calma, eu agora vou começar a dizer que me lembro dos... do décimo aniversário, lembro-me do 13º aniversário. Da primeira discoteca, não, da primeira espetáculo, o primeiro espetáculo da discoteca Hollywood. Santa Maria da Feira, ao lado da Bicança. Com o PA do Manuel Barbosa e com o Chorugo, como amigo, a fazer o backline. E pronto, estas lembranças são sempre boas. Mas há algo comum. Que é para o Pedro sair da bateria para ir dar porrada aos gajos que se metiam com a namorada. Não, mas tenho saudades da loucura do Pedro, das inseguranças do Miguel, tenho saudades da amizade do Marco e da loucura. O que é que eu estava a dizer relativamente ao nosso amigo Vasco? Vasco, a loucura e o profissionalismo do dois. Portanto, é disso que eu tenho saudades do contacto com esta gente, que são boas e que merecem estar onde puderem e conseguirem chegar. E olhem, estamos assim um bocadinho longe, mas estamos perto. Contactem. Olá
Olá, meus queridos. Ai, ai, muitos ai, parabéns. Ai, pô, o que estás a fazer? Temos de dar os parabéns aos Blind Zero. Ou 20 mesmo, anos. Temos. São os nossos meninos. 20 anos. Não, tu não os 20 anos, mas bem conservados. Sim, porque eu tenho só 20 anos. Muitos parabéns, malta. Muitos parabéns. Beijinhos. Gostamos muito de vocês. Calma, estás a falar demais. Agora sou eu que vou fazer um discurso. Porque ela, quando eu vos conheci, ela ainda não vos conhecia. Não tinha nascido. Não tinhas nascido. Não, também não exageres. Também, ok? Portanto, estou aqui como vossa, pronto, mestra, mãe, amiga, companheira, camarada, isso tudo. Muitos beijinhos, prontos, agora festejamos rapidinho e prontos, até mais 20 anos. Até mais 20 anos. Beijinhos. Pois é. Boa noite. Olá. Olá a todos. Nós somos estes. Paz. Paz. Estamos aqui reunidos para dar os parabéns aos Blind Zero. Estamos aqui reunidos para dar os parabéns aos Blind Zero. Muito bem. Blind Zero, uma história obscura. Vamos contar uma história, vamos tirar o capuz. Mais a cama. Mais tirar o capuz. Olá, malta! Estamos aqui. 20 anos. Mais 20? Mais 20? Mais 20? Mais 20? Acho que sim. Mais 20. Estamos nessa, nós. 35 já não é mau. Então vamos. Olha, peraí, vamos. Corta. Ou deixa ficar. Está custado. Deixa ficar. Deixa ficar. Os dias que correm, se fosse 35 já não era. Nada. É assim, o Fabinho já estava a afinar baixo. Já sei. Nus. Super nus. Nus. Não vais esmagar cabeças, não é? Aqui é. Opa, vizinhos para sempre, mano. Mas agora temos uma mensagem do Costa para os pais. Corujeira. São rock, caralho. São rock. Mensagem para os filhos de infância para sempre. São rock, pá. Prazer. Guitarras roubadas, baixos roubados. Tudo. São rock. Mais 20 anos, bem. História. Parabéns. Parabéns. Uou. Capuz, malta. Tchau. 90s. Corta. Blind Zero, daqui Mário Seco, diretamente do Rio de Janeiro, só para desejar um bom aniversário, 20 anos de puro rock, venham mais 20, grande abraço, até um dia desses. Ei, Bezeres, seus velhinhos, parabéns, meu. 20 anos, como é que é possível? Espero que venham mais 20, 100 episódios de autocarros, pá, que isso não foi assim, pronto, não interessa, já foi, não é? Mas mais música, mais concertos para a saudinha e vemo-nos por aí nos concertos. Parabéns a todos. Olá a todos, muitos parabéns, Blind Zero. Isto tem sido complicado porque nós estamos habituados a estar do outro lado da câmara, não deste, então custa um bocadinho. Muitos parabéns pelos 20 anos. Muitos deles connosco aqui da Universal. Muitos, comigo muitos. Muitos comigo também. Mas muitos anos bons, de muito trabalho e muito bom trabalho. E pronto. Parabéns. Muitos beijos e parabéns. Parabéns. Hehe! 20 aninhos! Muito bem! Parabéns, Blandeiro! Uau, pá, muitos parabéns, 20 anos, 94, 2014, se eu bem me lembro, foi também 94 que nos conhecemos no Coliseu, uma situação gira, eu a fazer um artista que nem devia, e que vocês contrataram-me a fazer um artista que eu nem fazia ideia que ia trabalhar com ele naquele dia. Esta é uma das histórias giras que fica na estrada. Um abraço. Thank you.
Sim. Olá. Amamos-te muito. Este vídeo é de humor negro. Oh, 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 oh. Olá a todos. Queria vos desejar muitos parabéns por estes 20 anos de aniversário e que se mantenham sempre juntos e que tenham muito, muito, muito sucesso por mais 20 anos. Mantenham-se sempre fiéis à vossa música. Um grande beijinho meu e do Stevie. Parabéns, Belém de Zero. Gosto muito da banda. Parabéns, continuai sempre. Beijinhos. Parabéns! Está a gravar? Já? Ok. Olá, Blind. Queria desejar-vos um feliz aniversário. São 20 anos. 20 anos de carreira. 20 anos de vida. É uma vida já longa. Eu próprio não tenho 20 anos ainda, como se pode ver. Ok, pronto. Era uma piada. Me lembro da primeira vez que tomei contacto com a vossa música. Foi em 1995, quando ouvi primeiro na rádio a canção Recognize e depois acabei por comprar não só o CD single como também o disco Trigger. Daí para cá, de alguma forma, direta ou indiretamente, acompanhei sempre a vossa carreira e hoje é para mim um privilégio enorme poder desejar-vos aqui na primeira pessoa um feliz aniversário, dar-vos os meus sinceros parabéns por estes 20 anos de vida, por estes 20 anos de história e dizer-vos que me sinto honrado por poder-vos dar-vos este forte abraço e desejar-vos, na primeira pessoa, um grande ano de comemoração dos 20 anos e desejar que os próximos 20 anos... podem ser 20 anos? Não. Bem, depois falamos sobre isso, ok? Os próximos anos, pronto. Os 20 anos a gente depois logo discute se são mais 20 anos. E desejar-vos um grande, grande, grande ano de aniversário com aquilo que vocês de facto merecem por este esforço e por esta dedicação à música portuguesa. E vou deixar-vos por agora curtir esta noite entre amigos. Ok? Corta? Alguém corta? Quem corta? Eu não posso cortar, eu estou... Alguém corta? Corta isso, faz favor, corta. Não, já disse, já está. Olá, Ivo, olá, bem, olá, Miguel. Eu gostava de começar por dizer que os Blind Zero mudaram a minha vida enquanto músico e que há 20 anos atrás, se eu soubesse que um dia poderia trabalhar com eles, eu não acreditava. Isso veio a acontecer. Sinto-me orgulhoso de ter pertencido à família dos Blind Zero e queria desejar que estes 20 anos fossem metade, pelo menos, da vossa carreira e que mais 20 anos venham com boa música e com boa disposição, que são, é isso que vocês são na estrada e é isso que vocês são também fora dela, genuínos e muito bons a fazer música que mudou muitas mentalidades em Portugal, pelo menos acho que da minha geração, mesmo milhares de pessoas. Por isso, peço. Venham mais 20. Parabéns, Blind Zero. São 20 anos, são 20 mil histórias para contar. E lembro-me particularmente de uma que aconteceu em Vila Real, que envolvia uma piscina, natação sincronizada, bolas e um casamento. Foi um belo dia, foi mais uma excelente história convosco. Um abraço muito forte e até breve. 20 anos! Parabéns, Blind Zero! Meus parabéns, uma data que merece ser comemorada como deve de ser e vocês já habituaram os vossos fãs a grandes comemorações, portanto não esperamos, não estamos à espera de menos. Queremos uma grande festa, uma grande comemoração pelas ruas da cidade do Porto, por onde quiserem. 20 anos Blind Zero, parabéns e vocês já fazem parte da identidade da cidade e do país. Parabéns. Como é óbvio, eu quero dar os meus parabéns aos Blind Zero por 20 anos de carreira, desejar outros 20, sobretudo com prazer da sua parte, mas seria hipócrita não mandar uma palavra especial para o Miguel. Eu e o Miguel estivemos no trio de ataque com
mútuo prazer. Olá, eu sou o João Rui dos Jigsaw e estou aqui hoje para desejar um feliz aniversário aos Blind Zero. Parabéns pelos vossos 20 anos de carreira e que venha lá mais 20. Rock on! Já passaram 20 anos, quem diria? Mas olhem, festejar 20 anos de carreira é um privilégio só de alguns. Daqueles que são persistentes, coerentes e acima de tudo têm talento. Parabéns, Blind Zero. Venham mais 20. Muitos parabéns aos Blind Zero e votos de mais 20 cheios de sucesso. Já passaram 20 anos. Boa. Parabéns, Blind Zero. Olá pessoal, 20 anos cria muitas lembranças e eu também tenho algumas. Da mais pequenininha até maior. Este é antigo. Mas não é o maior. O maior é este. Pessoal, parabéns pelos 20. Venham mais 20. Muitos mais CDs e MUPIs. Parabéns. Olá, nós somos os Dan Riverman. Estamos aqui para dar os parabéns pelos 20 anos de carreira dos Blind Zero. Parabéns, Blind Zero. Meus amigos Blind Zero, 20 anos. Parece que foi ontem que tudo começou. Queria agradecer a todos vocês por ter feito parte do início dessa carreira, dessa banda maravilhosa. Foram muitos momentos de grande alegria que eu pude compartilhar com vocês. Eu espero que sejam muitos mais 20 anos, que vocês mantenham esse som incrível, essa humildade, e que a nossa amizade se mantenha mesmo aqui tão distante. E eu espero estar em Portugal esse ano, comemorando essa data tão simbólica e cheia de emoções. Um forte abraço e muitos parabéns a todos. Um abraço do Brasil, um abraço desse amigo de vocês, Marcos. Tchau, tchau. Nesta altura, João Goberna e Jorge Gabriel já se encaminham para o estúdio. Como podem ver naquele relógio lá ao fundo, não podem, mas não interessa. São 21h43, não há sinal de Miguel Guedes. Não. Jorge, é o costume, não é? É, o Miguel chega sempre atrasado. Não sei se acontece o mesmo nos concertos, mas é uma pena. Porque, efetivamente, já nos chegaram aqui queixas, não do público, quando assisto aos concertos, mas do resto da banda, que adorava que o Miguel comparecesse. Olá a todos, em particular aos Blind Zero. Espero que estejam a gostar desta surpresa que vos está a ser feita e para a qual eu também quis contribuir com esta mensagem para vos poder felicitar pelos 20 anos que agora estão a comemorar e espero que assim continuem por muitos mais, continuem a partilhar-lhes e a dar-nos muita boa música, bem como também a dar os excelentes concertos que vocês já nos habituaram e que eu felizmente já tive a possibilidade de ver e fotografar não sei quantos, já lhes perdi a conta. Já agora que estamos a falar em fotografar, sorriam. Se acham mesmo muito bons, mesmo muito bons. São meus colegas lá no liceu, nós andamos juntos a estudar e estes gajos têm muito futuro. Foi mais ou menos assim que há 20 anos ouvi pela primeira vez a vossa música e a partir desse momento fiquei eternamente vosso amigo e grato pela música que vocês fazem. Mais uma coisa vos digo. Além dos parabéns, o futuro ainda está para vocês. Um grande abraço, Blind Zero, keep rocking. Vamos entrando. Tens que dar um desconto ao Miguel, porque... Ele só marca nos últimos minutos, não é? Ele tão depressa canta como está aqui a debater, não é? Pois é. E hesita sempre entre o disco de platina e o Dragão de Ouro. Olá, Blind Zero, muitos parabéns pelos vossos 20 anos. Olá, Blind Zero, muitos parabéns, que venham mais 20 rapazes. Um grande beijinho da imagem do som. Blind
Blind Zero tocarem na rádio agora neste momento, depois de um dia de trabalho, não há nada como terminar o dia com uma boa música. Muitos parabéns aos Blind Zero, um abraço muito especial para todos os elementos da banda. Continuem a fazer boa música e a brindar-nos com ótimos concertos. Muito bem, continuamos aqui no estúdio, João Goberna, Jorge Gabriel, agora viras para mim. Devem perceber aí que ainda não há sinal de Miguel Guedes, o Miguel Guedes vai chegar atrasado, espera uma vez. Não há sinal de Miguel Guedes, vai chegar atrasado. Primeiro tenho uma confissão a fazer. Eu não conheço os Blind Zero há 20 anos. Mas vá lá, começarei há 10. Diria que desperdicei boa parte da minha vida a ouvir música literalmente fatela. Meus caros, os meus parabéns por terem sabido construir uma carreira sólida, sustentada. Espero que nos possamos encontrar daqui a 20 anos. Parabéns, rapaziada. Hi, I'm Trey Donahue. And I'm Trevor LeGreen. And we are Dance Electric. And we just like to wish Blondie Zero a happy 30th birthday. 20th, man. Excuse me? It's 20th birthday. That's what I said, 20th birthday. Happy no. 20th birthday. I said 30th. I said 20th. Amigos do Blondie Zero, muitos parabéns, pá. Venham mais 10, ou mais 20, ou mais 30. Mais 40, que vocês são saudáveis, pá. Um abraço, pá. É um prazer estar-vos aqui a acompanhar há uns aninhos e obrigado pela música, por tudo que nos dá. Rock on! Parabéns, meninos. Venham mais 20. Alô! Hello! Parabéns pelos 20 anos e até sempre. E mais uns 20. E mais concertos em Lisboa. Daniel Pereira, consultório de medicina alternativa. Pode entrar. Olá, Sr. Daniel Pereira, bem disposto, pode sentar. Então, Sr. Daniel Pereira, nós mandamos chamar aqui porque já temos o resultado dos exames que mandamos efetuar aqui há uns tempos. Para aqueles sintomas do Daniel andar sempre a controlar. Secret places. Bom. Como eu estava a dizer, e como mostra o raio-x, o Daniel sofre de blindzita aguda. Ou seja, o Daniel só pensa em blindzita toda a hora. Blindzita aguda? Mas isso tem cura, doutor? Cura? Não. O que o Daniel precisa é, no dia 29 de janeiro, ir à Casa do Livro festejar o 20º aniversário com os blindzita. Vamos lá treinar. Parabéns a você! Olá, os meus parabéns pelo vosso 20º aniversário. Parece que foi ontem que vos ouvi pela primeira vez. Foi nesta compilação, o 100%. Passava o ano 95 e como não havia grande coisa em termos de publicações vossas, tirando penso que a revista Ritual, comprei depois este single,
o Recognize. Recordo-me bem do primeiro do videoclipe, recordo-me bem da versão dos Lynyrd Skynyrd, mas neste single vem claramente o meu tema preferido dos Blind Zero, o Nowhere, que nunca saiu em nenhum disco. Desde aí tenho continuado a ser um fã e um assíduo comprador dos vossos discos. Continuem assim. Keeping in Wonder. Um abraço e os meus parabéns. Parabéns aos Blind Zero pelos 20 anos de carreira. Sabes quem é que faz anos hoje? Claro! Os Blondes e eu, se não estás a tocar a música deles. Sabes quantos anos é que eles fazem? Não. 20. A sério? Que velhote! São mais velhos que nós os dois juntos. Pois é. Parabéns, Blind Zero! Gostamos muito de vocês! São os melhores! Será que ainda vou a tempo? Estou quase a chegar. Cheguei. Parabéns! Desculpem o atraso, mas tive que vir a Paris para vos dar os parabéns, porque acho que para sempre vou estar associada a terras galesas. E, portanto, vim aqui de propósito para vos dar os parabéns. 20 anos. E eu devia ter 2 quando vocês se iniciaram. Claro. E todos os anos que vos acompanhei, certamente não foram os 20 no total, mas por aí andou, foram todos muito bons. Muito obrigada por todos os bons momentos que passamos juntos, ou que eu passei com a vossa música e todas as emoções que vivi nos vossos concertos. Obrigada por tudo e muitos, muitos parabéns. Venham mais 20 e que a sanidade mental seja a suficiente para pelo menos lembrarmos das fórmulas dos bons momentos que consegui passar convosco, com o vosso som, com a vossa música. Venha mais 20. Parabéns! Parabéns, Blind Zero! Ora, eu fui enviado pelos meus donos para vos dar os parabéns, porque eles têm bué de vergonha. Parabéns, Blind Zero! Parabéns, Blind, aos 20. I just want to say happy birthday to Blind Zero, great Portuguese band, but I think the drummer has to train a little more. Please don't talk about the drummers. Don't talk about the drummers. Excuse me, I speak what I want. You speak what you know. You don't know anything. I don't speak from the heart. About the drummer or about the musicians. No, sorry. I speak from the heart. I don't lie. And I want to speak about the drummer and the guitar. The Espinheira. Espinheira, the brother Espinheira. Nucho, don't talk again about the drummer or the guitar man. I will leave. Talk about the balone. Okay, I just want to say happy birthday for the 20 year. Okay, goodbye. Goodbye. Olá, meninos. É só para desejar um feliz aniversário. Continuem a fazer boa música como sempre fizeram. Epá, aí, que venham mais 20. Shine on! A família Barba Roxa acompanha os Blind Zero desde os seus primórdios. O Eddie, o meu irmão, que não está aqui presente por estar doente, e desde já envia um abraço, acompanhou-os nos primeiros concertos. Ouvimos em direto quando ganharam o primeiro prémio do concurso de radiodifusão europeu para jovens com My House. Estivemos presentes no 5º aniversário no Art Club, ainda em Gaia.
O ano passado participamos na gravação dos cores para o novo álbum no Coliseu do Porto. Entretanto, criámos uma nova geração para levar o nome dos Blind mais longe durante mais alguns anos. Parabéns, Blind Zero, pelo 20º aniversário. Blind Zero! Parabéns a você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns, um grande abraço. Agora vamos comer o bolo. 20 anos de estrada é um longo percurso e reconhecer é uma virtude, mas também foi um começo. Longa vida, Blind Zero. Um abraço. António Rocha.